Pasmem, senhoras e senhores. Pasmem diante do absurdo da lei. Eu mesmo não acredito. A justiça completamente errada, a justiça injusta. O caso de feminicídio que resultou na morte da Natália. A Natália dos Santos Bezerra, aquela moça de 25 anos morta violentamente, você vê pelas imagens. A Natália executada sem dó, nem piedade, a facadas por um assassino no povoado Laje Grande, em Riachão dos Dantas. E o agravante, a Natália foi morta enquanto estava segurando a sua filhinha, a filhinha do casal no colo, de apenas 2 aninhos. Esse anjinho presenciou em tempo real esse crime brutal. Um caso chocante. Pois então, vamos lá. No último domingo, o principal suspeito pelo crime, o ex-companheiro da vítima, Natália, se apresentou na delegacia, acompanhado de seu advogado. O delegado responsável pelo caso conta aqui como foi o depoimento do suspeito, o tal do Genes Cleverson. Entendeu? Genes Cleverson, o nome da figura. Assista e entenda o absurdo. Doutor, fala que eu te escuto. A Polícia Civil, através da Delegacia de Riachão do Dantas, tem dado continuidade nas investigações com relação ao caso de feminicídio da senhora Natália, ocorrido no último domingo, dia 13 de novembro. O autor do crime se apresentou na delegacia, onde foi colhido seus depoimentos e trazido as informações necessárias com relação ao fato criminoso. O mesmo confessou em declaração, juntamente acompanhado do seu advogado, onde ele trouxe as informações do que aconteceu durante a situação. Sendo assim, a Polícia Civil, dando continuidade às investigações, tem colhido os depoimentos de testemunhas e todos os envolvidos no fato. A Polícia Civil está à disposição de toda a comunidade e toda a sociedade, lembrando que pode ser denunciado todos os fatos criminosos discando apenas 181. O seu sigilo das informações da sua identidade será preservado. Contribua com a polícia, confie com a Polícia Civil. Estamos todos à disposição. Agora, você entendeu bem a coisa? A Polícia Civil está errada no que se refere à liberação do tal réu confesso? Não. Quem opera a lei? Não. Quem criou a lei? Sim. Quem cria esse tipo de lei? Essa questão do flagrante? Não, não estava sob flagrante. Aí o camarada vai, ele confessa o próprio crime e é liberado. Você entende uma coisa dessas? Eu não consigo entender. A minha inteligência não alcança. Será necessária a conclusão de mais um crime para que aí se toquem? Não, mas aí também não tem flagrante. Então, continua solto? É assim? É disso que se trata, afinal? Eu quero lembrar que por trás desse aumento assustador da violência contra a mulher e dos crimes de feminicídio está também a subnotificação dessa violência. Entenda bem, o que acontece? Muitas mulheres são agredidas verbalmente, são agredidas fisicamente, são agredidas psicologicamente todos os dias, até que se chegue à morte. É isso que a gente está falando? É disso que se trata? É com isso que nós estamos lidando? E nós lembramos aqui que a região Nordeste é líder nesse tipo de crime, infelizmente. Então, eu não sei o que fazer. Tem essa, por exemplo, a tal da medida restritiva. Resolve o quê, afinal? Tantos e tantos crimes cometidos dessa maneira. Aí libera o camarada. Aí o cara vai preso. As polícias, tanto civil quanto militar, realizam seu trabalho. Os operadores do direito não têm culpa nenhuma, porque está na lei. É a execução da lei. Aí não tem para quem reclamar. Vai reclamar para quem, afinal? A solução, afinal, seria o seguinte. Esses legisladores, aqueles caras, aquele bando que a gente paga e que a gente bota em Brasília, tem que mudar a lei, tem que transformar a lei em algo mais sólido, mais consistente, mais energético, botar mais energia no negócio. Queremos mais energia, queremos que realmente paguem e não fiquem daqui a pouquinho liberados. O cara é preso e é solto dali a pouquinho. E isso incentiva cada vez mais violência. Por quê? A sensação de impunidade. Inquestionável sensação de impunidade. Fazem o que querem e pronto, acabou.